presidente Dilma Rousseff toma posse com um grau de aprovação e de expectativa semelhante a de seus antecessores. Não é? Tanto o presidente Lula, como o presidente Fernando Henrique, como o presidente Fernando Collor, quando chegaram ao governo, tinham um grau de aprovação semelhante ao que ela exibe hoje. Né? A questão toda é que o poder ele não é uma perspectiva ascendente, é uma perspectiva de descenso. Né? Você chega ao poder e a tendência natural é que você se desgaste, que você não consiga atender as expectativas e que você, com o passar do tempo, você enfrente, né, marés menos favoráveis, menos sorridentes aí, junto ao eleitorado. Isso porque o eleitorado ele é fiel, ele gosta de quem ele elegeu, e por isso agora ele diz que espera muito, mas ele gosta de resultado. Não pode faltar comida na mesa. Né? E a Dilma ela chega ao Palácio do Planalto como herdeira e sucessora do presidente mais popular da história. E significa que não é pouca coisa, não são poucas esperanças que ela deve atender, que se colocam para ela. São colocadas na direção dela. E o primeiro dado que a gente tem que observar é que a Dilma não é o Lula. Né? O Lula era um presidente que resolvia as suas questões internas com base na sua popularidade. Se havia uma briga com ministros, a sua popularidade, a possibilidade de que ele fosse à televisão, ou às vezes que ele foi à televisão, em que ele se dirigia à população, fazia com que ele resolvesse uma parada. As divergências, as conversas com empresários, com a oposição, tinham todas esse componente. Temos um presidente popular, temos um presidente que a população respeita, né, e cultiva num plano até que às vezes você pode dizer que é um plano do mito. Né? Isso não acontece com a Dilma. A Dilma é uma presidente que vai precisar de outros instrumentos. Né? Ela vai ter que compensar no plano institucional aquilo que o presidente Lula tinha no plano da relação direta com as massas, como dizem os cientistas políticos. Né? O presidente Lula seria um Bonaparte. Pode ser, foi um Bonaparte. A Dilma não tem essa possibilidade. Ela vai ter que negociar, ela vai ter que fazer concessões, ela vai ter que ceder, não é? E nós vamos ter um governo e é assim que ela vai governar. Né? O ponto importante que a gente tem que notar aí é que ela é uma pessoa que tem mais experiência política do que as pessoas gostavam de admitir durante a campanha. Na verdade, a única experiência política que ela não tinha, e é uma experiência essencial, claro, era de disputar eleições. Mas ela tinha sido ministra por 8 anos, sempre em cargos importantes. Antes de ministra, ela tinha sido secretária de um estado que é importante, que é o Rio Grande do Sul. E mesmo a militância política, nós sabemos que a militância política não é uma atividade de recreativa. As pessoas aprendem a definir prioridades, aprendem a fazer discussão política, até aprendem um pouco a liderar, não é? E tudo isso eu acho que fez irá ajudar a presidente Dilma na sua tarefa de dirigir o país. Além disso, ela tem uma formação técnica importante, lhe permite conhecer os problemas, ela tem uma visão econômica desenvolvimentista, é essa visão que ela tem, e ela não vai, eu não acredito que ela vá mudar de visão ao longo do mandato, mas ela também faz acompanhar isso por considerações de caráter técnico. O que ela já demonstrou com preocupações quanto ao crescimento, com preocupações quanto ao controle de gastos, preocupações quanto à redução dos gastos públicos para permitir uma redução dos juros mais adiante. Né? Quer dizer, toda uma visão assim de quem está se preparando para os problemas e quem conhece os problemas. Né? Ela também fez uma mudança na equipe econômica que é importante, que foi retirar o Henrique Meirelles do Banco Central. Essa mudança é importante por uma questão muito simples, vai dar homogeneidade à equipe econômica. Havia uma luta surda dentro da equipe econômica entre o Meirelles e o Guido Mantega. Ela tirou o Meirelles, ela colocou o Alexandre Tombini, que também é um técnico respeitado, um economista cuja nomeação não provocou o menor solavanco nos mercados, nenhuma inquietação, mas evidentemente dá um rumo. Nós podemos esperar uma política econômica mais homogênea. Não é errada.
Economia não é uma coisa científica, em tudo é certinho, só existe uma pessoa que sabe cada milímetro, cada grão de areia do que tem que ser feito. Não, é possível. Existem considerações, existem visões que são alternativas que podem funcionar, né? Do ponto de vista político, a Dilma tem uma situação peculiar. Ela é muito menos popular do que o presidente Lula. Ela tem, não tem essa relação do presidente Lula, né? Mas ela vai enfrentar uma oposição mais fraca. A oposição, até como uma herança do presidente Lula, né? A oposição perdeu seu grande bastião institucional, que era o Senado, onde ela tinha maioria. Hoje o governo também tem sua base no Senado, né? Ou seja, o Senado também é uma casa do governo. Então nós temos assim uma situação em que ela começa o governo com uma força institucional respeitável, importante, né? Também não vamos iludir. Você pode ter muita força, mas você tem que demonstrar habilidade como você utiliza essa força. Os aliados podem se transformar em menos aliados ou até em adversários disfarçados se você não os trata direito. Então, tudo isso são desafios que a presidente vai ter que enfrentar. Mas o grande desafio, de fato, que se coloca agora é aquilo que nós vamos chamar assim da continuidade. Quer dizer, Dilma foi eleita por um presidente popularíssimo que a carregou no braço e fez dela a nova presidente do país. O que ela terá de fazer e o seu destino vai ser jogado, como sempre é jogado, na economia. Nós somos um país que, embora tenha crescido, embora esteja numa fase muito de uma relativa prosperidade, ainda tem muito para ser resolvido. Quando a gente fala que nós somos um país de classe média, nós estamos falando de pessoas que são de classe média, que é quase uma realidade estatística, mas elas vivem com muita dificuldade, o orçamento é apertado, elas se espremem em metrô, em ônibus que faltam, elas frequentam escolas que ainda são de má qualidade, o serviço de saúde não está longe de oferecer aquilo que a medicina moderna oferece, ou seja, são desafios que ela vai ter que responder, porque essas pessoas estarão de olho. E todos esses desafios só podem ser respondidos quando você responde à economia. Então, nós voltamos ao começo. A Dilma, que é economista, que estudou economia, que tem visão de economia e tem concepções de economia, né? Ela vai jogar o seu destino nessa área e, a partir daí, que ela vai ser ou não uma presidente popular, uma presidente bem-sucedida ou não.